Futebolista e treinador brasileiro, nascido em 7 de setembro de 1950, no Rio de Janeiro, e falecido em 28 de novembro de 2016, em La Unión, na Colômbia. Ele era conhecido por sua habilidade e criatividade como meio-campista e recebeu o apelido de Vesgo devido à sua capacidade de olhar para um lado e passar a bola para o outro. Além de jogar, Mário Sérgio também trabalhou como comentarista esportivo. Mário Sérgio começou no futsal do Fluminense, depois jogou no Flamengo, onde jogou de 1969 a 1971, depois de ter conflitos com o técnico e os que achava Mário Fominha, decidiu sair do clube. Mário transferiu-se, então, para o Vitória da Bahia, onde obteve destaque no futebol brasileiro. Começou a jogar pelo clube em 1971. Mas o destaque veio no ano seguinte com a conquista do campeonato baiano. No Clube Baiano, segundo a revista Placar, Mário Sérgio formou, ao lado de André Catimba e Osni, o melhor trio de ataque da história do clube. Em 1972, no primeiro jogo da final do Baianão, contra o Bahia, Mário Sérgio fez o único gol da partida. Antes do segundo jogo da final, que o Vitória venceria por 3 a 1, deu a seguinte declaração. Se o Vitória vencer o jogo, vou dar todo o meu material. Vou sair de campo de sunga. Só não saio no Porquê Complica. Em 1973, faturou a bola de prata da revista Placar jogando como ponta esquerda. Em 1974, mudou de posição e passou a jogar como armador. Mesmo com a mudança, fez novamente um excelente brasileirão. Tamanha foi a importância do vesgo para o clube naquela competição, que o mesmo foi premiado com a bola de prata da revista Placar. Brilhante no Vitória, onde passou quatro temporadas, Mário Sérgio se tornou rei na Bahia e caiu nas graças do torcedor baiano. Mário Sérgio foi contratado pelo Fluminense em 1975 para fazer parte da primeira versão da máquina tricolor, com Rivelino, Paulo César, Gil, Manfreni e Edinho. Já no seu primeiro ano conquistou um campeonato carioca sobre o Botafogo. Mesmo com o título carioca de 1975, uma indisposição entre o presidente do Fluminense, Francisco Horta e o jogador, acabou com sua passagem pelas Laranjeiras. No início de 1976, o craque foi contratado pelo Botafogo. No Botafogo, Mário jogou de 76 a 79 e fez parte do chamado time do Camburão, apelido dado pelo botafoguense jornalista Roberto Porto ele Justifica, um time que tinha Dé, Mário Sérgio, René, Paulo César, Perivaldo e Nilson Dias. Todos com a chave da cadeia. Em 1978, Mário teve uma séria contusão no joelho, que o afastou dos gramados por quatro meses. Forçando para voltar rapidamente aos gramados, prejudicou definitivamente seus meniscos. Isso fez com que ele ficasse afastado por mais quase um ano. Neste ínterim, o craque ficou sem ambiente com alguns diretores e acabou negociado com o Rosário Central da Argentina no ano seguinte. Mário foi para a Argentina, e sua esposa, que cursava engenharia, não o acompanhou nessa breve permanência em território argentino. Este fato, aliado a seu temperamento forte, abreviaram sua passagem pelo clube. Na equipe, Mário jogou ao lado de Edgardo Balsa. Em 1979, Mário foi contratado pelo Colorado a pedido de Falcão. No internacional, Mário fez parte do time que conquistou o Brasileirão de 1979 de forma invicta. No Beira Rio, ainda foi a final da Libertadores de 1980, após a saída de Falcão para Roma, tornou-se o principal jogador do time. Naquele ano, e no ano seguinte, voltou a vencer a bola de prata. Permaneceu no internacional até 1981, levantando a taça do galchão daquele ano. Mário Sérgio chegou ao São Paulo em agosto de 1981 e estreou em 16 de agosto e ficou até o fim de 1982. Neste clube, ele ganhou o apelido de rei do gatilho após esvaziar o pente de seu 38, dando tiros para o alto para assustar torcedores do São José, no Vale do Paraíba, que se manifestavam na saída da delegação São Paulina do estádio Martins Pereira. Na partida de volta, o placar do Morumbi anunciava número 11 Mário Sérgio, o rei do gatilho. Mais tarde, Mário afirmaria que as balas eram de festim e se disse arrependido. No dia 4 de outubro de 1981, mais de 30 mil pessoas viram o show do Vesgo na goleada do São Paulo de 6 a 2 sobre o Palmeiras, com dois gols de Mário. Mesmo com boas atuações, Mário não se adaptava ao esquema tático do técnico José Poe, Além disso, na época surgiram boatos sobre seu envolvimento com drogas, o suficiente para que ele fosse parar na Ponte Preta por um breve período. Em 1983, foi contratado pela Ponte Preta e participou de um time de medalhões montado pelo então presidente Pontepretano Lauro de Moraes. Na ocasião, os técnicos Dudu, Nicanor de Carvalho, Tincilinho não conseguiram extrair grande coisa com os talentosos Mário Sérgio, de e Jorge Mendonça juntos. Ainda em 1983, no final do ano, foi contratado pelo Grêmio, a pedido do técnico Valdir Espinosa, apenas para a disputa da Copa Intercontinental, o um Mundial de Clubes. A técnica e a habilidade de Mário seriam, na visão de Spinoza, um contraponto importante à força física dos europeus. Ninguém queria o Mário Sérgio no Grêmio. Eu que insisti. Na primeira vez que falei, todo mundo pipocou, disse Spinoza. Mário Sérgio teve um papel fundamental para a conquista. Ele ditou o ritmo da equipe durante 120 minutos, fez lançamentos precisos e usou sua habilidade para deixar os marcadores desorientados. Mesmo fazendo boa partida contra o Hamburgo, não teve seu contrato prolongado. Após sua primeira passagem pelo internacional, Mário Sérgio retornou ao clube em 1984. Em sua segunda passagem, ele ficou marcado pelo episódio do Grenal das Faixas, no início da temporada. Durante a cerimônia de troca de faixas entre Grêmio e Internacional, Mário Sérgio estava com a camisa do Inter e a faixa de campeão mundial pelo Grêmio, o que causou uma emoção intensa ao ser aplaudido pelas duas torcidas. Em seguida, Mário Sérgio foi contratado pelo Palmeiras em 1984. Sua chegada ao clube foi vista como um retorno triunfal, com a imprensa destacando que o futebol também havia voltado com ele. Ele estava conduzindo o time rumo ao título do Campeonato Paulista daquele ano, até que foi flagrado em um exame antidoping durante um clássico contra o São Paulo. A suspensão resultante desse incidente o afastou dos gramados por seis meses. Surgiu uma polêmica em relação ao episódio do doping, pois ocorreu uma briga durante o jogo contra o São Paulo, e alguns jornalistas testemunharam o um médico do São Paulo, Dr. Marco Aurélio Cunha, oferecendo uma bebida ao Mário Sérgio. Após o exame antidoping, foi constatada a presença de cocaína na urina do jogador, e o Palmeiras acabou perdendo pontos no Campeonato Paulista. Embora a imprensa tenha mencionado a oferta da bebida pelo médico do São Paulo, a diretoria do Palmeiras não tomou medidas em relação ao ocorrido, e o caso foi encerrado sem punição para o Dr. Marco Aurélio Cunha. Após cumprir a suspensão, Mário Sérgio voltou a jogar pelo Palmeiras com seu estilo característico mas deixou o clube em 1985. Em seguida, teve breves passagens pelo Botafogo de Ribeirão Preto, aonde atuou ao lado de Raí em começo de carreira, Marco Antônio Boiadeiro, Peu e outros no belo time do Botafogo no Paulistão de 1986 e 87. Autou ainda pelo Belinzona, da Suíça, em 1986. Em 1987, no Bahia, Mário Sérgio já não jogava no ritmo dos companheiros. Na quinta rodada do Brasileirão daquele ano, porém, Mário Sérgio recebeu a camisa 10 do técnico Orlando Fantoni de presente e foi a campo. Jogou os primeiros 45 minutos com atuação extraordinária e desceu para o intervalo, antes de todo mundo, como protagonista da vitória parcial por 1 a 0 sobre o Goiás. Conforme relatos do Meia Bobo. Quando chegamos ao vestiário, Mário Sérgio já estava trocado, perfumado. Fez um pronunciamento muito educado, agradeceu a todos nós e disse que não voltaria para o segundo tempo. No vestiário, ele anunciou o fim de sua carreira, lembra bobo. Ao encerrar a carreira em 1987, tornou-se treinador. Entre os clubes que passou, Mário colecionou a fama de indisciplinado. O que fatalmente o afastava da seleção brasileira, apesar das suas indefectíveis atuações. Mesmo assim, ele quase jogou a Copa de 1982. Apesar de ter feito parte de toda a preparação da equipe para a disputa daquele torneio, ele foi cortado na última convocação, substituído por Éder, do Atlético Mineiro. Mesmo não aparecendo na relação final de 22 nomes para a Copa na Espanha, ele esteve na lista de espera, de 40 nomes, registrada na FIFA. Mário Sérgio, era comentarista esportivo da Fox, e foi uma das vítimas fatais da queda do voo 2.933 da Lamia, no dia 28 de novembro de 2016. A aeronave transportava a equipe da Chapecoense para Medellín, onde disputaria a primeira partida da final da Copa Sul-Americana de 2016. Além da equipe da Chapecoense, a aeronave também levava 21 jornalistas brasileiros que cobririam a partida contra o Atlético Nacional. Entre eles estava Mário Sérgio Pontes de Paiva, o Vesgo. E aí galera do só pôster e fotos de times de futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima.